Olá, gente! A paz a todos! Eu me chamo Isabel Dantas, eu sou consultora da Tapaué, sou da equipe Estrelas e da distribuição Evolução. E eu falo da cidade de Mossoró, no Rio Grande do Norte. E desde já, gente, quero convidar você que chegou nesse vídeo a se inscrever, caso você não seja inscrito. Aqui, ó, no rodapé do vídeo, eu não me inscrevesse, não custa nada. E também, gente, já convido você a chegar avaliando e deixando o seu like. E porque o like é muito, muito importante para nós, tá bom? Quero dizer a você que essa foi a primeira vez que você chegou nesse vídeo, seja muito bem-vindo, sinta-se bem e venha fazer parte da nossa família, tá? Isabel, hoje tem beijinhos? Tem sim, gente. Hoje os beijinhos vão para Mariane Rocha. Mariane, ela também tem canal no YouTube. O canal dá um início, né? Como ela fala, mas ela tem uns conteúdos lá também bem legais, tá bom? Eu vou tentar deixar o link do canal dela aí para vocês. Para Niele Luz, ela é de Camaçari, na Bahia. Camaçari, na Bahia. Então, um beijo, viu, Niele? Para Cláudia Lima, que ela disse que é de um grupo de WhatsApp que eu postei lá o vídeo. Ela foi lá no meu vídeo. E foi assistir o meu vídeo e se inscreveu. Então, um beijão para você, viu, Cláudia? Muito, muito obrigada. Para Helenice Moura, ela disse que ama meu sotaque. Então, um beijão para você, viu, Helenice? É aquela questão, né? O Brasil tão imenso com tanta diversidade, né? Vamos dizer. Para Natália Demarque, eu acho que é Demarque, se eu não me engano. A Natália também faz parte de um grupo comigo de WhatsApp, e ela também tem um canal no YouTube. O canal dela é bem grandão. E ela também faz parte comigo, gente, de um grupo de WhatsApp que a gente tá formando aí. Vai vir novidades, viu, por aí. Então, um beijão, Natália. E um beijo também pra Cláudia Oliveira, tá? E o beijinho, o último beijinho vai Rafaela. Rafaela é uma amiga minha, que ela se inscreveu ontem no meu canal. Ela disse: amiga, eu já me inscrevi, já acessei o sininho para receber todas as notificações. Então, vou mandar um beijo para você, viu, Rafaela? Muito, muito bom ter você aqui conosco, tá bom? Então, gente, os beijinhos de hoje foram esses. Isabel, o vídeo de hoje é sobre o quê? O vídeo de hoje é peças da Tapaué que vocês nunca viram. Algumas pessoas, né, possa ser até que tenha visto, mas eu acredito que tem uma peça aqui que eu acho difícil ter uma pessoa dizer assim: eu já vi. Eu acho bem difícil, eu acho que não sei, né? Vamos ver. Então, eu tenho algumas peças que vocês nunca viram e eu quero convidar você a interagir, deixar aí nos comentários quais dessas peças vocês já viram. E quais dessas peças que vocês não viram mesmo? Mas, tipo, se tiver uma ou duas que vocês já viram, deixa aí nos comentários: Isabel, já vi essa peça. Entenderam? Pra gente saber como é que está a situação. Ver se no vídeo tem peças que vocês não viram mesmo. Tá bom? A primeira peça, esse copo. Esse aqui, eu acredito que tenha gente que tenha visto, porque ele já veio, não nessa cor. Ele já veio. Um incentivo de indicação. Ele já veio uma vez como incentivo de indicação. É um copo, não é um copo térmico, mas é como se fosse, porque ele é bem grosso, tem essa redinha, olha. Tem a tampa, e na tampa também tem um silicone. Aqui, ó, tem um silicone aqui, ó, na tampa dele. Ele sustenta a água mais gelada por mais tempo e também, se for quente, também ele sustenta por mais um pouquinho de tempo. Então, a primeira coisa é esse copo aqui. Esse copo eu comprei na Argentina, tá bom? Mas ele já veio no Brasil como incentivo de indicação. Temos também esses Clean Line. Quem já viu, gente, esses Clean Line? Esse aqui é de 200 ml e esse aqui é de 1 litro. De 1 litro eu uso o óleo daqui de casa, olha. Eu vou
fazer com o pequeno. Como é que funciona? Você clica aqui, ele abre. Ele também tem um silicone aqui, ó, na tampa, para o fechamento ser bem. Ele rosqueia, ó. Então você pode colocar algum líquido, que ele é tipo um dispenser, né? E esse Clearline, eu consegui porque a minha empresária, quando era só minha líder, ela pediu umas peças de tipo assim, incentivo semanal com PDA para uma consultora que falou para ela que tinha pedido uma coisa e ela disse: Isabel, ela não me pediu. Mas como ela disse que pediu, então vou fazer de tudo para dar conta. E ela pegou comigo as peças e em troca ela me deu uma das coisas, que foram várias peças, se eu não me engano, foi um PDA inteiro e umas peças de incentivo semanal. Aí, como troca, uma das coisas foram esses Clean Line. Eles são de policarbonatos, tá, gente? Essa parte aqui é de policarbonato. E aí, vocês já viram o Clean Line? Se viram, deixa aí nos comentários, tá? Outra coisa foi esse copo que tem um grupo aí do WhatsApp que estava até mostrando ele. Eu acredito que é o grupo que eu também faço parte, da Alana Barreto. Sabe que eu faço parte? Divas. Exatamente. Divas, eu não sei se é o 12º Divas, é uma coisa assim. Esse copo aqui eu comprei na Argentina, gente. Ele tem esse canudinho, olha. E aqui tem o biquinho que a minha filha já até mordeu. Aqui, tá mordida aqui na pontinha dele. Não sei se dá para vocês verem. Então, você coloca, rosqueia. Ele é de 300 ml. Olha, tem uma indicação aqui até 300 ml. E ele fecha aqui, ó. Aí o canudinho fica protegido. É bom porque questão de inseto, essas coisas, né? Sempre tá protegido. Então, esse copo aqui é maravilhoso. Eu também comprei ele na Argentina. Isabel, como você fez para comprar uma peça na Argentina? A minha filha mora na Argentina. Por isso, eu compro a uma amiga dela que é consultora lá. E ela, de 6 em 6 meses, quando ela vem no Brasil, ela traz. Bom, essa peça aqui nem o nome eu não sei. Eu também comprei na Argentina. Ela também é em policarbonato. Tem o formatozinho, olha, aqui na tampa, porque sustenta a outra e não fica caindo. Dá um apoio. Eu não sei nem o nome dessa peça. Eu acho que aqui no Brasil eu nunca nem vi. Não sei o nome de forma alguma dela, que ela é circular embaixo e a tampa é quadrada. Então tá aí a peça. Vocês já viram, gente, uma peça dessa? Deixa aí nos comentários, tá? Então tem essa daqui. Temos também, gente, eu acredito que essa peça aqui veio numa oferta da hora. Gente, parece um pote de sorvete mesmo, mas é da Tapaué. Tá aqui o nome, olha. Tapaué na tampa. Vocês estão vendo aí, ó. Eu esqueci como é o nome dessa peça que tem tipo silicone aqui na tampa. E eu procurei, só que eu não encontrei. Ela é de 1 litro. E no grupo também das divas, tinha um packzinho lá. Se eu não me engano, era com azul, com uma decoração azul. Era essa mesma peça. Que diz que era de Portugal, na verdade, essa peça. A peça lá do grupo, né? Na verdade, essa aqui eu não sei de onde é, não sei se é importada. Mas eu nunca vi essa peça no vitrine. Nunca vi. Veio uma vez na oferta da hora, eu pedi uma para minha cliente Lucy. E nós duas somos as felizardas a termos essa peça. A minha não tá nem fechando direito, porque a tampa tava fora e, querendo ou não, tava amassada, porque tinha outras coisas em cima. Aí tá precisando de ter uma compressãozinha aqui, ou então um mergulho na água morna para poder funcionar direitinho.
Então, essa peça aqui, vocês já viram? Deixem aí nos comentários, gente. Eu quero ver muitos comentários nesse vídeo, tá bom? Essa peça aqui foi um incentivo semanal. Essa aqui eu acho que vai ter alguém que vai dizer que já viu. Porque ela foi um incentivo semanal que veio. A tampa pode ser feita de bandeja, vejam aí, olha. Tem um escorredor. Eu não sei se essa é uma toilette. Não sei. Parece um pouco com as toilettes. Eu procurei o nome dela também, não encontrei. Se você sabe, deixa aí nos comentários. E tem essa parte aqui, olha, funda. E tem um escorredor com um separador, gente, olha. Tipo, se você quer separar alguma coisa, algum legume, né? Vamos dizer, aqui que tem mais legumes, você bota aqui. E o que tem pouco, você coloca aqui. Ou se tem a mesma quantidade, você separa aqui no meio, né? Então, tem esse separador. E ela é bem, bem forte, bem fornida, né? Como a gente gosta de usar esse nome, fornida. É, para mostrar que uma coisa tem uma durabilidade, assim, bem grande. Ela é bem, bem forte. Ela é muito, muito linda. E ela veio de incentivo semanal, mas já faz um bom tempo. Então, se você conhece essa peça, deixa aí nos comentários, tá bom?